Estamos aqui no meio da floresta amazônica aqui, com a galera. Nossa presença aí dos ilustres amigos. Vamos conhecer a selva. A única coisa que pode nos atacar aqui é um Tiranossauro Rex, crocodilo. Alguém sabe nadar aí? Mas vamos aprender. Mano, a gente não conseguimos chegar lá por onde. Boa, boa, galera. Eu quero ver você se perder aqui no meio da selva aqui. Fora aqui. Você tá achando a ladeira aí, você? Tá bem confortável aí. Bom demais. Ok, aqui é pra quem tá fora de forma, você fica fitness na hora. E aí, tá conseguindo? Não, tô fora de forma. E aí, você acha que consegue encontrar um dinossauro aqui, nessa área aqui? Tá mais fácil de encontrar uma cobra. É? E aí, Ney? Boa ladeira. O que você acha da ladeira aí? Tá bom. Não, não. Acho que deu pra perder uns 200 quilos aí, né? Nessa ladeira. Deu um luxo aí. Se o cara pegar uma queda aqui, escapa pelo menos a alma. Acho que sim. O cara pular, acho que tinha que pular era de corda. Chegamos aqui na praia aqui do Porto das Lajes. Isso aqui é apenas o início que a gente vai fazer. Porto das Lajes. Tem mais aquela parte ali pra gente chegar aqui. Infelizmente aqui não dá pra ver, mas enquanto as águas tá aqui próximo, que você pode ver. Vai ter que comprar um Homem-Aranha agora. Não é verdade? Viagem na selva aí, ó. Aqui não tem esse negócio de curso aqui de escoteiro não. Aqui nós mesmos fazemos esse curso. Toda vez você é boa mesmo pra passar no meio do tronco da árvore. Como é que eu vou passar aqui? Por debaixo aí, mano. Não fez o curso de escoteiro não, né? Sim, né? Comigo não tem perigo de engatar não. Aí depois de pé tu acha que dá pra fazer fogo aí, pegar essa rocha botando na outra, hein? Pode ver que ela tá virando ferro aqui, ó. Cadê, ó? Léo, bicho? Cadê? Aqui tá? Ela tá virando ferro mistura, já. Tem uma mistura doida aí, né? É? Ah, meu amigo, você tá demais. Calma, né? Ei, o cara gosta de se jogar no chão. É. E essa aventura aí, né? Perdido no meio da selva amazônica, em frente ao canto das águas. Olha! Ah. E aí, tô preparado pra atravessar 1 quilômetro de rio? Aqui, ó. Aqui? Não se preocupe não, que a única coisa que pode aparecer aqui é uma raia, um tubarão. É? Um tiranossauro Rex, aquele aquático, alguma coisa assim. Esse meu amigo, ele é foda, olha. O que o cara não faz aí, ó, pra... O negócio aqui é bom. Tá bom demais. Bora, bora. Bora que tá perto. Mas já vi o cara dormir na beira da rua. Na praia, mas dentro do rio, a primeira vez. Então estamos chegando. Bora, Ney, aí tu vai pular no rio? Tá preparado aí? Manda um abraço pra galera aí que tá te assistindo aí. Um abraço pro hotel, todo mundo aí. Manda um abraço pra Nalanda também.